chegou! Aninha, vem! Nossa, que delícia! Todo esse piquenique! Eu adoro piquenique! Que delícia! Coisa mais boa! Eu adoro cupcake! E chocolate é o meu preferido! Meu também! Que linda! Que biscoito gostosinho! Clarabella, agora se despede da Aninha, porque ela vai embora. Tchau, Aninha! Tchau, Clarabella! Até amanhã! Vamos dormir um pouquinho, Alice, pra ver se você melhora da barriguinha, tá bom? Eu vou te dar um remedinho pra você ficar melhor. Olha aqui o macaquinho, ó. Olha que bonitinho o macaquinho. Fica aqui que eu já volto, vou pegar seu remedinho. Olha o remedinho. Agora você vai ficar melhor, viu? Prontinho. Agora eu vou lá ver a Clarabella. É, pintinho com miminho também. Pode ler, Clarabella? Eu não sei. Eu acho que é uma criança. É. Vamos olhar na janela? Vamos. Acompanha meus vídeos, eu vou ficar muito feliz. Um grande beijo. Tchau, tchau.